Olá, você que tem um 4x4 e gosta de fazer trilha. Neste segundo vídeo, vamos ver outra forma simples de duplicar a força do seu guincho sem sobrecarregar a bateria e nem o cabo. Novamente, vamos usar esse dispositivo, uma patesca, que nada mais é que uma polia ou uma roldana. Desta vez, vamos ver como ajudar um amigo na trilha. Novamente, eu vou usar esta miniatura de jipe e esta miniatura de patesca. A forma que temos de ver a força é usando um dinamômetro. E como não temos um tamanho grande, vamos usar esta miniatura aqui. Este tem uma escala que vai até 7. Vamos supor que sejam 7 mil libras. Vamos medir a força necessária para tirar o amigo da encrenca. 6 mil libras. Sem problema, temos um guincho. Opa, temos um problema. Guincho de 5 mil libras e um problema de 6 mil libras. Hora de chamar a patesca. Veja que a força no guincho caiu à metade. Aprendemos na escola que uma roldana móvel duplica a força. E aí está. Perceba que eu posso prender a extremidade do cabo em qualquer coisa. Próprio veículo com guincho, uma árvore ou um terceiro veículo. O importante aqui é manter os cabos o mais paralelo possível. A força de 6 mil libras está agora suportada por dois cabos. Cada trecho do cabo suporta metade da carga. Seu guincho agora vai fazer um esforço de 3 mil libras. Simples assim. E não é truque, é pura física. Vamos ver então como fica o arranjo neste caso. Patesca presa no carro a ser guinchado e o gancho da extremidade do cabo em qualquer ponto fixo, no veículo guincho ou fora dele. Se você gostou, deixe um like, se inscreva no canal e clique no sininho para receber o próximo episódio. Obrigado por nos assistir e até o próximo.